O que pode ser um exercício de estabilização segmentar para um senhor ou para uma senhora de 85, 90 anos? Por exemplo, um sit-up, ok? Simples assim. Por quê? Porque ele vai precisar deste movimento e ter um tronco estabilizado com 85, 90 anos. Ele não precisa fazer uma prancha para ter essa estabilização aos 85, 90 anos. Até porque, quando a gente faz uma prancha, a gente tem uma boa estabilização quando nós estamos executando aquela tarefa. Como nós não andamos em prancha o dia inteiro, a prancha não se encaixa muito bem no nosso dia a dia. Beleza?